A gente começa falando de futsal. São José e Taubaté fizeram o clássico regional da 11ª rodada da Liga Nacional. O São José buscando a parte de cima da tabela e o Taubaté tentando aí subir na classificação. O jogo foi bastante movimentado e o Taubaté acabou levando a melhor. Vamos ver como é que foi a partida? Solta, Matheus! Jogando no ginásio José Carlos Miller da Silveira, o Tuta, em Mogi das Cruzes, o primeiro lance de perigo foi do São José. Gabriel Soares encheu o pé, Thiago defendeu, no rebote, Wesley bateu e de barriga, Thiago fez a defesa. São José de novo no ataque, lateral cobrado, Rony ajeitou pisando e bateu, Thiago defendeu, no rebote, Gustavo pegou de primeira na trave, se salva o Taubaté. Pressão do São José na boa triangulação, Rony bateu de primeira e Thiago mandou para escanteio. Só dava São José, Vini Oliveira carregou e da quadra de defesa achou Wesley livre que de primeira bateu. A bola caprichosamente explodiu no travessão e saiu, segue 0 a 0. E depois de tanto tentar, o São José chegou ao primeiro. Na cobrança de falta, Gustavo rolou e Gabriel Soares de bico bateu e fez. O primeiro do jogo, o primeiro do São José. Gabriel Soares é o nome do gol. Taubaté 0, São José 1. O Taubaté chegou pela primeira vez nessa cobrança de falta. Bebê rolou para o meio e Tintim ajeitou pisando e encheu o pé explodindo no travessão de Vini Oliveira. Mais uma do Taubaté, aos trancos e barrancos, Foguinho recuperou, dominou na intermediária e de frente pro gol bateu de bico. Vini Oliveira defendeu com o pé. 15 segundos depois, o Taubaté chegou de novo, Foguinho recebeu pela esquerda e na saída de Vini Oliveira tocou para fora a chance do empate. Restando 2:47, falta pro Taubaté na intermediária, um homem apenas na barreira. Beissola veio para a batida, rasteirinho, Vini Oliveira aceitou, era o empate do Taubaté, Beissola é o nome do gol, para fechar o primeiro tempo em 1 a 1. Já na segunda etapa, logo com 11 segundos, o São José chegou com perigo neste chute de Gabriel Soares. O Taubaté respondeu nessa cobrança rápida de lateral, Luiz Fernando recebeu e na saída de Vini Oliveira a bola passou à esquerda do gol do São José. Restando pouco mais de 14, roubada de bola do Taubaté, 3 contra 1, Tintim rolou para Matheus, que só empurrou para o gol de Vini Oliveira. Era a virada do Taubaté, Matheus é o nome do gol, Taubaté 2, São José 1. Só dava Taubaté em outra saída errada do São José, Foguinho recuperou, abriu para Luiz Fernando, que rolou para Bebê, Vini Oliveira fez a defesa. O São José respondeu, na falha de Foguinho, Gustavo recuperou, carregou e na saída de Thiago bateu. A bola tocou na trave para a sorte do Taubaté. O burrão das quadras poderia ter feito o terceiro nessa outra roubada de bola. Ítalo, sozinho, na cara do gol, chutou em cima de Vini Oliveira. Perdeu grande chance o Taubaté. E olha aí a lamentação do Ítalo. De novo, o Taubaté teve a chance de fazer mais um em outra roubada de bola. Luiz Fernando livre abriu para Beissola, que trupicou nas próprias pernas e perdeu a chance do terceiro. E de quebra, ainda torceu o tornozelo. Ô, Beissola! O São José respondeu pela esquerda com Gabriel Soares, que abriu na direita para Luquinha bater de primeira e Thiago fazer boa defesa. O Taubaté ia abusando de perder gols, desta vez com Tintim, ele saiu livre na cara de Vini Oliveira, carregou, penteou e a bola beijou o pé da trave e saiu. Jogando com o goleiro Linha, o São José tentou o empate nessa jogada com Gabriel Soares mandando por cima. Restando pouco mais de um minuto, o São José perdeu chance incrível, Guilherme rolou para Rony que bateu de primeira e Bebê se jogou na bola para tirar o gol certo do São José, providenciar o corte do Bebê. A partida estava eletrizante no seu final, restando 30 segundos o Taubaté poderia ter matado o jogo com Luiz Fernando livre, mas Rony jogando como goleiro Linha fez essa defesaça aí. E restando 5 segundos, o goleiro Thiago ainda fez essa defesaça mandando para escanteio a chance do empate do São José. E na batida não deu tempo para mais nada. Final no ginásio Tuta em Mogi das Cruzes. E deu Taubaté de virada. Final, Taubaté 2, São José 1. Brunão, jogão de futsal, né? Assim, o São José
mais acima na tabela, né? Como eu disse na abertura, brigando pelas primeiras posições, o Taubaté tentando ali fugir do rebaixamento, que vai ser muito difícil por conta desse regulamento esdrúxulo aí da Liga Nacional, mas bela vitória do Taubaté. Primeiro tempo foi do São José, o segundo tempo total aí do Taubaté, boa vitória do Taubaté, o São José tem que lamentar uma derrota como essa. Acho que lamentar, mas nem tanto, né? Porque o jogo foi aberto, as duas equipes poderiam ter saído com a vitória. É legal o clássico assim, né? Bem disputado, né? Já foi assim no final da Copa da Liga, agora também na Liga Nacional. Então, muito bacana, muito legal ver os dois times buscando os gols. Para o São José, menos pior, porque ainda continua bem colocado, né? O Taubaté, a vitória é importante para tentar aí uma recuperação e tentar fugir da zona de rebaixamento aí, que eu não sei nem como é que vai ser depois do final, as contas que tem que ser feitas, levando em conta o ano passado e esse ano. E os goleiros foram bem demais, os dois goleiros das duas equipes, e também a trave estava de bem com os dois goleiros, né? Pois é, se não fosse a trave ali, poderia ser 6x6, um 5x5, né? E tem que calibrar o pé também, né, dos dois times, mas principalmente o pessoal do Taubaté, que perdeu o gol cara a cara com o goleiro praticamente. Pois é, e é legal ver um jogo de futsal. O jogo de futsal geralmente é movimentado por conta aí, né, da rapidez, da velocidade do jogo, ainda quando tem grandes lances como foi esse, dá mais gosto de ver ainda, independente do posicionamento na tabela, o futsal proporciona isso. Vamos dar uma olhadinha na classificação da Liga Nacional. A maioria dos times já jogaram 11 vezes. Sorocaba na liderança, seguido por Jaraguá. São José caiu uma posição, é o 11º colocado. Você vê lá embaixo a penúltima posicionamento dentro deste quadro aí da tabela, 11º colocado. A gente vira a tabela para ver o posicionamento do Taubaté. Agora é o 20º colocado, o Taubaté aparece com 9 pontos, aí tem que somar o máximo de pontos possíveis o Taubaté para tentar fugir do rebaixamento. Lembrando que tem rebaixamento, os 4 últimos serão rebaixados para a Série B da Liga Nacional de Futsal 2025. 4 últimos fazendo a média, né? Isso, fazendo a média, exatamente. Não é os 4 últimos deste campeonato, não. Vai ter que somar a pontuação deste campeonato com a pontuação do campeonato do ano passado e aí sim, na média dos dois campeonatos, aí os 4 últimos é que vão ser rebaixados. Por isso que o Taubaté precisa somar muito ponto, porque no campeonato passado o Taubaté foi mal demais na competição, tá certo?